nome é Samantha Brambila, artista plástica de Atibaia, São Paulo. E eu quero agradecer a CIA Arte e Cultura, a Curadoria Paco de Assis, agradecer também a Golden Square Shopping por essa grande oportunidade deste evento em revelar grandes prêmios. Eu venho com a minha proposta, espaços, né, que são a tela Cosmos e Dimensões. O meu objetivo nessa tela, quando eu pintei, também foi relacionado à música e ao espaço, onde esse espaço traz uma forma de interpretação em 3D. Através de filmes e fotografias, você vai perceber um ponto de fuga, um movimento. Então, nós temos o movimento, as cores quentes contrastando com as frias, né? E todo o espaço bidimensional.